pais de crianças com necessidades especiais estão preocupados com a educação dos filhos, viu? A falta de professor auxiliar na sala de aula compromete o desenvolvimento escolar. É, e o problema ocorre tanto em centro de educação infantil quanto em salas do ensino fundamental, onde os estudantes com deficiência auditiva não conseguem acompanhar o conteúdo sem o auxílio da linguagem brasileira de sinais. Um problema que acontece na escola estadual Paulo Medeiros, no bairro Ademar Garcia, está afetando a rotina da família da Simone. O filho dela, Tailan, de 21 anos, possui deficiência auditiva e precisa de uma tradutora de Libras para concluir os estudos. Mas a falta de profissional em sala de aula fez o estudante voltar para casa chorando várias vezes. Copiar do quadro ele copia, mas chega em casa ele pergunta, mas a gente também já quase não entende ele também, né? Quando a senhora vai no colégio, o que eles te falam? Que eles estão resolvendo, que tem que ter calma, tem que ter paciência, que eles estão indo atrás. Mas até agora nada. A irmã Tainara, de 16 anos, estuda na mesma sala e por diversas vezes precisa auxiliar o irmão com a tradução. Mas além de não dominar bem a língua brasileira de sinais, o aprendizado dela fica prejudicado. Segundo a mãe, essa não é a primeira vez que o filho passa por uma situação embaraçosa. Quando Tailan estudava na escola municipal João de Oliveira, a falta de uma professora de Libras também era constante. Estudou 2 anos no João de Oliveira, pelo município. Esses 2 anos ele ficou sem professora de Libras. No outro lado da cidade, dessa vez no bairro Iririú, quem sofre é a Tatiane. O filho dela tem menos de 3 anos, mas já sente na pele o descaso e a falta de acessibilidade na escola. Davi tem autismo e baixa visão. Precisa de uma professora auxiliar em sala de aula, mas a profissional também está em falta. O pequeno estuda no Centro de Educação Infantil Amanda Finder. Infelizmente, da Secretaria de Educação está faltando a professora auxiliar. Ele também, por causa do autismo, ele pode agredir uma outra criança, ele pode se autoagredir. Então, tem que ter uma pessoa só para ficar com ele. A falta de uma profissional em sala de aula está refletindo no comportamento em casa. Além da agressividade, a mãe tem que enfrentar o choro toda vez que leva a criança para o CI. A escola e a diretora estão tentando ajudar a Aida e ela cada dia coloca uma profissional para estar com ele, né? E isso tem afetado muito o psicológico dele, não só na escola, em casa também. Eu notei que ele ficou mais agressivo, mais agitado. A babá que sempre cuidou dele quando eu preciso sair resolver alguma outra coisa, ele também não quer ficar com ela. Segundo a assessoria do governo do estado, no dia 8 de março foi feita a contratação de um professor de Libras para a escola estadual Paulo Medeiros. Já a prefeitura de Joinville, por meio da Secretaria de Educação, informa que o quadro de professores e auxiliares de sala CI Amanda Finder está completo. Uma auxiliar de sala que fazia acompanhamento da criança pediu desligamento do cargo e o atendimento passou a ser feito por aproximadamente 10 dias. Pela equipe pedagógica da unidade até a chegada de um novo profissional que já ocorreu.